Balaco, Baco. O que se diz pro outro quando termina um casamento? O objetivo de Norberto era separar Isabel e acabar com Danilo. Mata o infeliz. Você que manda, chefe. Ele preparou uma cilada. Tua hora chegou, malandro. Mas Danilo sobreviveu. O Danilo levou um tiro e precisa falar com você. E agora os planos de Norberto podem estar com os dias contados. Hoje, Balaco Baco.